Em Picos, 12 horas mais 33 minutos. Estamos de volta, dando sequência à série de entrevistas aqui no Jornal da Cultura FM com os vereadores eleitos do município de Picos. Hoje nós estamos recebendo Francisco das Chagas de Souza, Chaguinha, do Partido Socialista Brasileiro, PSB. Ele foi eleito com 1.219 votos. Boa tarde, vereador Chaguinha. Nessa entrevista, vamos discutir um pouco sobre suas principais realizações em seus mandatos anteriores e conversar sobre suas propostas para o futuro. Boa tarde a todos que fazem aqui a emissora. É um prazer a gente retornar aqui para poder falar um pouco daquilo que a gente fez e um pouco daquilo que a gente pretende fazer, né? Então, tudo hoje o concreto é o que nós já fizemos, né? O que vamos fazer ainda é uma incógnita, porque nós, enquanto parlamentar, apenas reivindicamos. Se seremos atendidos ou não, vai depender aí dos novos gestores. Nesse contexto, vereador Chaguinho, o senhor está indo agora para o terceiro mandato eleito, né? Como é que o senhor avalia esta campanha de 2024 com relação às duas anteriores, considerando as duas que o senhor foi eleito? Olha, primeiro, eu acredito que a maioria dos vereadores que se candidataram à reeleição e os também candidatos que não conseguiram lograr êxito, perceberam de que a eleição ela foi atípica, né? Foi uma eleição atípica por conta da falta de reconhecimento dos parlamentares. Nós, eu digo em específico a minha pessoa, porque nós tivemos um trabalho muito árduo, um trabalho de muita dedicação. A imprensa deve ter acompanhado todo o trabalho que nós tivemos nesses últimos 4 anos na viabilização de recursos para melhoria na infraestrutura da nossa cidade, na viabilização de praças que nós conseguimos, de uma passagem molhada hoje, um bueiro triplo celular, é uma meia ponte que vai atender as necessidades das pessoas que moram ali no bairro Passagem das Pedras, Boa Vista, Capitão de Campos, Loteamento Saltiga, até o povo de Aroeira e do Itaim, que vão ser contemplados, né, porque terão mais uma via de acesso para a cidade de Picos, para o centro de Picos. E tudo isso foi viabilizado e foi uma luta nossa do vereador Chaguinha. E, no entanto, o reconhecimento, por conta do trabalho que nós realizamos, eu acho que não foi o adequado, né? Não foi o que nós merecíamos. Fico triste por falta desse reconhecimento por parte do povo de Picos, mas também agradeço ao povo, agradeço aos 1.019 votos que nós tivemos. Fomos o mais votado do PSB, mas acredito que nós merecíamos mais pelo trabalho que nós desenvolvemos. Vereador Chaguinha, quais foram as áreas da cidade aqui de Picos onde o senhor obteve mais votos? Hoje nós tivemos um reconhecimento do bairro Conduru, onde tivemos uma expressiva votação em relação ao segundo colocado. Nós saímos de lá com 75 votos e o segundo colocado tirou, se não me falha a memória, 35 ou foi 39 votos. Então nós tivemos mais que o dobro dele, né? Então isso demonstra que a população daquele bairro reconheceu o nosso trabalho e nós somos gratos a esse reconhecimento. Na eleição passada nós tivemos em torno de 50 votos lá, então melhorou consideravelmente. O vereador Chaguinho, quero retomar o primeiro ponto que o senhor colocou aí, quando se referiu que foi uma eleição atípica e que nunca correspondeu na prática aquilo, o trabalho que o senhor desenvolveu ao longo desses dois mandatos, né? A que o senhor atribui, nesse sentido, de maneira mais prática, de ser de não ter esse reconhecimento? Olha, eu atribuo, eu acredito que o povo, ele ficou, de certa forma, mais vulnerável, né? Mais vulnerável ao poder econômico que sobrepôs ao trabalho. Imagine vocês que eu recebi poucas manifestações de pessoas que receberam benefícios, né? Não é que a gente faça somente o benefício com intenção de voto, mas quando a gente trabalha, a gente espera de que a população reconheça. Quando você consegue viabilizar, você está na lama. E o vereador chega e atende um pedido seu, e lá faz um benefício, como uma pavimentação. Para você ter uma ideia, na Aerolândia, nós tínhamos um lixão,
e nós transformamos o lixão em frente à igreja de São Sebastião em uma praça lindíssima que hoje, todas as tardes, as crianças estão lá, as mulheres estão dançando, estão realizando atividades esportivas, os evangélicos podem fazer cultos, porque lá nós temos um palco, as crianças podem fazer apresentações, pode ter um coral. Nós tivemos o cuidado de fazer a manutenção constante do parque infantil para que as crianças possam ficar seguras enquanto os pais estão na missa, lá celebrando a missa na igreja. Eles podem estar brincando ali sob os cuidados de uma outra pessoa. E a gente tirou aquele lixão. Nós fizemos inclusive um cruzeiro belíssimo, iluminado, né, para melhorar também o aspecto urbanístico e visual ali do bairro Aerolândia. E a nossa votação na eleição passada foi 45 votos, nessa eleição nós caímos para 24. Ou seja, será se o trabalho não merece o reconhecimento, não merece um voto? Nem a manutenção dos votos que tivemos na eleição passada caiu nessa eleição. Né? Eu não posso generalizar em relação a todo o povo, mas a gente pode dizer de que pelo trabalho que a gente fez, nós merecíamos um pouquinho mais, ou de pelo menos manter os votos, já que nós estamos trabalhando pelo bairro. Né? A gente deu vida, deu dignidade, deu espaço para as crianças, espaço para a juventude. Né? Nós temos ali a passagem das Pedras, Boa Vista, que estão recebendo essa obra, né? Poderia ter melhorado essa expressiva, essa votação, para que a gente melhorasse o nosso desempenho naquele bairro, né? Todo mundo sonha, critica, que ninguém faz nada, que ninguém faz nada, que ninguém faz nada, mas se quando faz não há reconhecimento? Você não queria uma ponte que interligasse os dois bairros? Porque no período de inverno, toda a imprensa sabe, denunciava, caía carro, caía moto, gente ficava sem poder passar, outras pessoas eram arrastadas pela enchente, pelas águas. Sim, e agora nós temos uma ponte. Essa ponte entrará em funcionamento a partir de dezembro ou janeiro. Então não merece? Ah, o vereador Chaguinha trabalhou, ele conseguiu viabilizar essa obra. Não é obrigação do vereador. A obrigação do vereador, ele tem três pontos fundamentais: reivindicar, fiscalizar, né, e acompanhar, né, toda a gestão. Fiscalizar o trabalho das gestões, o trabalho do vereador é esse de fiscalizar. Esse trabalho que a gente agrega de poder trazer benefícios, isso é para fortalecer o nosso nome perante a opinião pública. Todo mundo, quando a gente anda na cidade, as pessoas falam: pô, Chaguinha é um cara trabalhador, pô, Chaguinha conseguiu esse, Chaguinha conseguiu aquilo, Chaguinha fez isso, Chaguinha conseguiu. Oh, para se ter uma ideia, nós temos um dos grandes problemas, um dos grandes gargalos de Picos, são os animais que estão à solta. Nós, enquanto quando fomos presidente da casa, da Câmara Municipal, tivemos vários embates, várias discussões, reunimos o secretário de saúde, levamos o pessoal da PAP, levamos o pessoal do centro de zoonose, encontramos alternativa, fizemos uma pressão junto à gestão para que pudesse contratar médicos veterinários para fazer a castração, e isso aconteceu. Até essa semana passada tinha médico veterinário na Secretaria de Saúde fazendo a castração dos animais que eram encontrados na rua. E isso minimiza o problema. A gente tem um projeto, discutimos isso com a Sanelaine, discutimos isso com o secretário Aldo na época, ou seja, várias propostas. Fiz inclusive uma proposta para o secretário para que ele pudesse fazer a aquisição de um lote de terra próximo à cidade, para que a gente pudesse fazer um canil. Né, poderia viabilizar uma emenda parlamentar de um deputado federal, de um deputado estadual, construir um canil e um gadio dentro dessa propriedade e lá colocar veterinários para fazer essas castrações. Eu até coloquei dentro das minhas propostas de reivindicação para que a gente pudesse também ter uma equipe de embelezamento. Você faria, Paulo Holanda, pegaria esses animais da rua, levaria para essa propriedade, colocaria no canil ou no gatil, dependendo do tipo de animal, e depois faria a castração. Depois que ele tivesse curado da castração dentro desse canil, ele era retornado para poder o pessoal de embelezamento cuidar, banhar, limpar, fazer alguma apresentação e depois levar esses animais para fazer uma exposição em praça pública para as pessoas que amam os animais poder fazer a sua
adoção, né? E ele adotava, levaria para casa e a partir dali iria cuidar, com a certeza de que aquele animal não poderia proliferar. Sendo que ainda haveria algumas penalidades. Dentro dessa proposta nossa, o animal ele teria um chip em que era cadastrado o nome dele, o nome do dono, data de nascimento, o endereço do dono. Se esse animal, porventura, fugisse de casa, ele seria recolhido pela prefeitura e devolvido ao dono. Se ele viesse a fugir a segunda vez, o dono teria que pagar uma multa, porque o município não pode estar trabalhando de graça para ele. Então, pagaria uma multa. Se ele saísse a terceira vez, aí o dono seria penalizado, ele seria proibido de poder cuidar de animais, porque ele não estava cuidando, porque o animal estava fugindo. Vereador Chaguinha, a presidência da Câmara Municipal de Pico já é um dos temas mais discutidos aqui nos bastidores políticos. O senhor já botou seu nome à disposição para concorrer ao cargo? Sim, nós temos a terceira maior bancada. A primeira bancada é a do MDB, a segunda bancada é a do PP e a terceira bancada é a nossa. Então, nós estamos com 3 vereadores, temos a unidade do nosso grupo, temos dialogado entre si, todos os 3 estão unidos com o mesmo objetivo, né, e com o mesmo pensamento. Para onde um for, os 3 vão. Então, nós vamos trabalhar com esse propósito. O MDB tem aí, eu soube que já tem 4 candidatos lá. Então, primeiro, eles têm prioridade. Por que tem prioridade? Porque é o maior partido e é partido da base aliada do prefeito. Agora, eles precisam chegar a um entendimento de ter um candidato só e, em tendo o candidato, eles poderão ter o nosso apoio. Né? A gente vai discutir isso com o prefeito. Se eles não conseguirem a unidade, o nosso nome vai continuar presente e vai continuar disputando as eleições. Possa ser que a gente consiga unir todos os vereadores da base aliada do prefeito em torno do nosso nome. E conseguindo, tenha certeza de que eu farei bom uso do dinheiro público através da Câmara Municipal, como fizemos nos 2 primeiros anos, 21 e 22, quando conseguimos construir 16 banheiros, conseguimos fazer 16 antessalas para recepcionar os eleitores, para abrigar todos os vereadores com maior conforto, maior segurança. Se você, eu, quando vereador, que nós não tínhamos o espaço, tinha apenas um embrião, se você tivesse um problema de desarranjo intestinal, você não tinha onde fazer. Teria que fazer no meio do povo, lá nos banheiros públicos, onde você não teria o mínimo de conforto. Você imagine um vereador com um desarranjo intestinal, um secretário que visita seu gabinete e de repente tem uma dor de barriga ou tem a necessidade, você vai para o banheiro e tem uma outra pessoa, e aí? Né? Com esse espaço que nós construímos, construímos um espaço de mais conforto, de mais segurança. Ao sair da Câmara, nós tínhamos ainda uma emenda parlamentar do deputado Nerinho, e conseguimos construir um anexo que vai abrigar toda a parte da mesa diretora. Gabinete para o presidente, para o vice, para o secretário, gabinete para o procurador da Câmara, para a assessoria de imprensa, para a secretaria, para toda a equipe. Ou seja, lá quando você adentrar no anexo, você vai ver um espaço mais confortável, um espaço mais adequado para funcionar toda a mesa diretora da Câmara Municipal de Picos, que já deveria estar em funcionamento. Vamos aguardar. Acredito que o presidente ainda deva mobiliar e colocar à disposição da mesa diretora atual. Vereador Chaguinha, para a gente concluir aqui em virtude do nosso tempo, o senhor participou agora desse pleito pela situação, né, onde o doutor Pablo Santos foi eleito prefeito. Qual é a sua expectativa com relação aí aos próximos 4 anos, no sentido de busca de projetos, iniciativas que possam vir atender o povo de Pico, de uma maneira geral? Olha, nós acreditamos nessa gestão que está para se iniciar em janeiro. Tanto é que apoiamos, vestimos a camisa, né, por acreditar que ele é um cara jovem, que ele é um cara que está bem alinhado com a vice-prefeita Xandu, que também foi reeleita para o mandato de vice-prefeita, e ele pelo menos para ouvir. Né, diferentemente da atual gestão, que a gente tinha dificuldade de apresentar alguns projetos, por diversas vezes tentamos mostrar para ele algumas coisas que a gente poderia fazer para a cidade, e simplesmente, muitas das vezes, ele chegava: ô, Chaguinho, cuide lá da Câmara, que eu cuido aqui da Prefeitura. Ou seja, se nós temos um prefeito que não pode ouvir um vereador, que é o representante do povo, que não para discutir os problemas, para apresentar propostas, como é que nós vamos ter uma cidade diferente? Pix é uma cidade que precisa crescer e nós estamos
atrasados aí 50 anos. Araripina está ultrapassando o pico, você chega em Oeiras, uma cidade bonita, uma cidade limpa, uma cidade organizada, você chega em Floriano, a cidade cresceu, você vai para Petrolina, a cidade está dando 3 picos, Parnaíba cresceu. E Picos não cresceu por quê? Nós precisamos de um gestor que tenha visão, um gestor visionário, um gestor que abra espaço às discussões, que traga a sociedade para discutir com ele, para encontrar a solução dos problemas e resolvê-los. Nós temos 8 deputados federais, nós temos aí 20 e poucos deputados estaduais, só de Picos são 4. Então precisamos unir esses deputados, trazer o governador, trazer o presidente da República e encontrar alternativas e jogar dinheiro para que Picos possa crescer. O povo de Picos é determinado, o povo de Picos é pujante, o povo de Picos é idealista. Nós só precisamos de um líder que possa juntar-se ao povo e puxar esse cordão do desenvolvimento. A gente agradece. Picos é daqui para frente. Vereador Chaguinha, desejamos boa sorte aí no seu novo pleito.